Oi, eu sou o Felipe Bragança, eu interpreto o Christian com 15 anos no filme Eu Fico Louco. Eu interpreto o Christian na adolescência, em que ele era um loser, ele tinha a paixão platônica dele, ele sofria bullying na escola, nada dava certo pra ele, as pessoas não aceitavam ele como ele realmente era, além dos poucos amigos que ele tinha. E ele encontra nos vídeos uma forma dele poder se expressar sem ser julgado, dele poder mostrar quem ele realmente é. É um filme que vale muito a pena assistir, porque você com certeza vai se identificar com uma das várias situações que o filme vai mostrar. É um filme que tem romance, é um filme que tem comédia, é um filme que tem drama, então você vai chorar, você vai rir, você vai se apaixonar. E mesmo você conhecendo o Christian ou não, mesmo você estando ligado no YouTube ou não, é um filme incrível que todo mundo tem que assistir. É um filme, antes de tudo, sobre um adolescente. É isso, dia 12 de janeiro nos cinemas. É nóis, tamo junto. E aí, meus loucões e louconas desse Brasil? Tudo bem com vocês? Hã?